Londrina constitui-se hoje na primeira cidade do estado do Tocantins. Porta de entrada da região amazônica, o município é polo de desenvolvimento de uma vasta região situada no extremo norte do Tocantins, sul do Pará e sul do Maranhão. A sede do município fica equidistante dos rios Araguaia e Tocantins, cerca de 125 quilômetros. Com uma rede bancária forte, são 12 agências em funcionamento, a cidade tem sua economia estruturada na pecuária, sendo considerada a capital nacional do boi gordo no comércio e na agricultura. A área mineral está se desenvolvendo rapidamente, segundo informações da representação local do Departamento Nacional de Pesquisas Minerais, DNPM. Embora a produção mineral do município não seja tão representativa, circula na cidade grande quantidade de ouro a partir dos garimpos do sul do Pará. Possuidora da economia mais forte do estado do Tocantins, representando sozinha cerca de 45% do ICM recolhido no novo estado, Araguaína prepara-se para ser a capital provisória. Um dos problemas mais sérios da cidade, o abastecimento de água potável, está sendo solucionado parcialmente com a interligação de 3 poços artesianos já perfurados, com vazão de 250 mil metros cúbicos por hora. A solução definitiva virá com a captação de água a partir do rio Londra, em projeto que se encontra em fase final, na Saneamentos de Goiás S.A. Nos últimos anos, cerca de 400 mil metros quadrados de asfalto foram implantados na cidade, sem contar as ruas bloquetadas. Araguaína possui energia hidrelétrica constante e confiável, a partir do sistema interligado norte-nordeste. A cidade está localizada estrategicamente com relação a acesso ao norte, nordeste, sul e centro-oeste do país. O aeroporto local está sendo preparado para ter todas as condições de segurança de voo, sendo o único a operar com aeronaves de grande porte no interior do estado de Goiás. O município está sendo interligado a todo o país por via aérea e via terrestre. Os jovens têm vários locais para praticar o esporte, como o Estádio Gauchão, os ginásios de esporte do Colégio Santa Cruz, Senai e Estadual. Uma prova da pujança econômica de Araguaína está no número de concessionárias de veículos existentes, como Ford, GM, Volkswagen, Mercedes-Benz, Valmetti, CBT, Komatsu, Honda e Yamaha. A proliferação de casas de materiais de construção demonstram também esse fortalecimento da economia. Na área de abastecimento, a cidade está bem servida, com grandes atacadistas, supermercados, um frigorífico de grande porte, 2 granjas que atendem a toda a região. Embora incipiente, a indústria ganha espaço em Araguaína. Um curtume de grande porte está sendo ultimado. Grande fábrica de laticínios também está em fase final. Várias cerâmicas abastecem a área de construção e uma moderna fábrica de móveis exporta seus produtos para todo o sul do país. Araguaína está bem servida de órgãos federais e estaduais, que já lhe dá condições de assumir imediatamente a função de capital provisória do Tocantins. A cidade tem a primeira vara da Justiça Federal instalada no interior do país, Junta de Conciliação e Julgamento, posto da Receita Federal, sede regional de diversos órgãos como Previdência Social com todas as suas subdivisões, Emater, Ingopa, DNR, Cibrazem, FUNAI, Casego, Mirade, Merenda Escolar, DNPM, IBGE, IBDF, Saniago, CELG, LBA, etc. Na área de segurança, Araguaína tem um batalhão de polícia militar e a sede do tiro de guerra. Pode muito bem acolher uma companhia ou um batalhão do exército. Na área educacional, a cidade possui uma faculdade estadual e está bem servida de colégios particulares e públicos. No que se refere à saúde, o município possui o mais completo parque de hospitais, laboratórios e serviços complementares públicos e privados. Araguaína
é também o município do Tocantins melhor servido de meios de comunicação de massa, possuindo uma emissora geradora de TV e uma repetidora, enquanto uma terceira geradora está sendo montada para funcionar em questão de dias. Possui uma rádio AM e outra FM. Uma terceira FM está sendo montada. Está interligada ao país e ao mundo pelos sistemas DDD e DDI. Possui 3 jornais quinzenais. O edifício sede da Prefeitura Municipal, ou as instalações da Engopa, tem todas as condições para abrigar o governo do estado de Tocantins, como é possível ver nas imagens apresentadas. Thank you.